Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do mundo das aves. Hoje irei apresentar o tangarazinho. É uma espécie de ave da família Pipridae. É a única espécie do gênero Iricura. É endêmica do Brasil. Os seus habitats naturais são florestas subtropicais ou tropicais úmidas de baixa altitude e regiões subtropicais ou tropicais úmidas de alta altitude. Seu nome científico é Iricura militaris. Se você quer vídeos do mundo das aves, deixe aqui nos comentários.